de policial não é nem um pouco fácil. Quero dizer, essa dancinha e esse carro. Mas o que vocês não sabem é que hoje o Homem-Aranha deu um monte de presente pro Bebê Aranha. Deu um monte de bolas. Só que vocês não imaginam aonde que essas bolas vão cair. Filho, você deixou sua bola cair lá dentro do túnel. Não, papai, eu não vou entrar nesse túnel. Eu ouvi umas risadas maléficas dali. Eu tô ouvindo alguém falando alguma coisa também. Eu tô morrendo de medo, gente. Será que vale a pena entrar ali dentro? Eu tô com o meu visão... Eu tô com o meu capacete de visão noturna e a gente vai ter que pegar a sua bola, mas eu não quero entrar aí dentro. Peraí, a galerinha que tá assistindo quer que a gente entre ou não? Comenta aí embaixo. Gente, comenta aqui embaixo se a gente entra ou não pra pegar a bola do Bebê Aranha. Porque eu não faço a menor ideia. Olha, pelos sonhos e pelos brinquedos, nós devemos fazer tudo o que for possível. Então você vai entrar. Eu que vou ter que entrar? Mas peraí, melhor a gente apostar um pedra, papel e tesoura. Tá bom, como que vamos apostar isso? Não sei, pedra, papel e tesoura. Papel! Ai! Não, tá bom, vai. Pedra, papel e tesoura. Tesoura! Ih, quebrei você, Léo. Então vamos, minha vez, eu vou ter que... Nossa, que assustador. Ai, vamos entrar, vamos. Cuidado, pelo menos aqui não é molhado, papai. Peraí. Tem uma placa aqui pra gente ler e tem um Sonic do mal ali, parece. É verdade, papai. Peraí. Eu comprei a lanterna de 50 metros na Shopee. Mesmo deixa eu ler aqui. Tem que tomar cuidado, porque tem criaturas à solta. Ah, criaturas à solta? Tá, eu só quero pegar sua bola. A minha bola aqui, papai. Pega a minha bola. Ela tá grudada no chão. Papai, eu acho que ele fez alguma maldição. A gente vai poder dar um soco nele e depois roubar as motos e sair. Sério? Vai, filho. Pega a moto. Pega a moto, filho. Peguei, papai. Antes que a polícia venha atrás da gente, porque o Sonic você, é muito papai? Amigo dos policiais. Não enxergando nada, passei pelo túnel. Nossa, gente, isso aqui tá muita loucura. E a polícia tá atrás de mim agora. Meu Deus, eu tô com 5 estrelas de procurado, filho. Credo, eu também, papai. 5 estrelas, papai. Vem por aqui. Vem por essa fábrica abandonada, se escondendo dos policiais. Será que vai valer a pena? Uou! Passei. Pronto, papai, tá tudo tão escuro. Ai, papai, não. Nossa, minha cabeça bateu muito forte. Se esconde. Vai, filho. Vamos se esconder dos policiais aqui dentro. Eles não podem me encontrar. Minha moto travou, papai. O que aconteceu com sua moto, filho? Ah, alguma moto saiu do túnel de ponto X. Não acredito. Agora você vai ter que ir com a minha. Vem aqui, os policiais estão lá fora. Deixa eu dar uma olhadinha pra ver se tá seguro. Tá tudo largado, papai. Ai, meu Deus, o policial pulou. Tem um carro de polícia aqui, filho. Pega ele, vamos dar fuga. Mas qual que é o objetivo mesmo, papai? Pega isso, filho, pega aqui. Nós temos que encontrar o McQueen. Vai, pai. Entra, filho, você não entrou. Vai, filho. Viramos policiais, filho. Eu e você. Viramos policiais, olha só, Gazá. Pega o ponto. Foge deles, papai. Ai, droga. Eu acho que deu ruim. Filho, nós fomos presos! Filho, a gente foi preso! Papai! Ai, meu Deus! E o general quer falar com a gente, papai! É, o general chamou a gente pra conversar. Vamos ver se tem como a gente reduzir a pena. Oi, seu general, tem como você reduzir a minha pena? Pelo amor de Deus! Ah, e aí, Homem-Aranha? E aí, Bebê Aranha? Olha só, até tem como vocês reduzirem a pena de vocês, mas assim, vocês vão ter que trabalhar de policiais por um dia com a nossa nova viatura. Eu aceito o desafio. Filho, parece que pra gente ser livre dessa delegacia, dessa prisão, a gente precisa se tornar policial por um dia. A gente vai ter que fazer com comportamento, papai. E eu não quero saber disso, não. Eu quero minha bola. Que bola? Você tá ficando maluco? Olha só, seu general, o desafio eu aceito, tá bom? Ah, perfeito! Olha só, vocês podem pegar o Relâmpago McQueen, que vai ser a viatura de vocês, e ir para a delegacia do centro. Valeu, seu general! O McQueen, papai, eu não sabia que ia ser tão bom!
Eu tô te falando, filho, que tudo que o papai faz é com mãos de ouro. Vamos até a portaria pegar a nossa viatura e ralar peito desse lugar. Nossa, esse carro é muito incrível! O que é incrível, papai? É o carro! Olha só! Papai! Nossa, nossa viatura! A nossa viatura é épica, deixa eu ver por dentro. Que isso, é muito tecnológico. Na HD, papai! Gente, eu gostei muito do Relâmpago McQueen. Vai deixando seu joinha no vídeo. Liga a sirene dele, papai. Liguei. Tá ouvindo? Tô ouvindo e tá ficando a tela muito colorida. Igual uma sirene de verdade. Sim. Papai. Oi, filho. Olha, vamos parar esse cara. Ele tá em alta velocidade. Esse cara aqui? É esse mesmo que esse cara. Vou falar no microfone agora com filtro na minha voz aqui. Atenção, atenção, senhor do carro da frente, encosta, encosta, você tá numa alta velocidade. Senhor do carro da frente, encosta! Encosta agora, senão eu vou ter que meter bala no teu escórnio. Que é isso? Não pode dar lua, peraí. É, papai, achei. Pô, era uma mulher, filho, por isso que tava dirigindo tão mal. Vai, parou, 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 parou. Ai, meu Deus, meu Deus, ela tá respeitando. Para, maluca, para, maluca. Filho, cuidado só pra não atirar nela, pelo amor de Deus, hein? Nada a ver. Aqui. Toma! Papai, cuidado! Super Marvin! Dá um jeito nela, papai! Agora ela não vai mais fazer isso! Ela tá ali, filho! Mas agora ela tá indo devagarinho, né? Tá, ela aprendeu a lição! Vamos pro próximo, próxima ocorrência, vai! Prontinho, agora sim ela não vai machucar mais ninguém! Yes! Agora vamos para o próximo problema! Filho, olha só, esse Relâmpago McQueen é realmente muito veloz. Olha a velocidade dele. E ele é polícia, papai. Ele é uma polícia. Deixa eu ligar a sirene de novo. Uou! Olha que legal! Isso é muito divertido. Eu acho que tá na hora da gente ir até a delegacia pra ver o que, que os nossos amigos policiais querem. Ei, cuidado! A gente passa por aqui de policial. Dentro da favela a gente tá lascado. Papai, passa rápido. É verdade, deixa eu passar rápido aqui. Meu Deus, ela passou muito rápido. Ótimo, filho. Olha lá, papai. Aqui, ó. Opa, a delegacia é aqui, né? Deixa eu ver. Papai, você não sabe nem onde é o DP. É, aqui, aqui, ó. Tinho, filho, chegamos no departamento. Sim, papai. Olha só, estacionado lá desse. Cuidado com... Meu Deus, papai. Opa. Era seu colega de trabalho. Fala aí, cara. Vamos. Eu vou trabalhar de policial por um dia aqui com a viatura nova. Ah, sai fora, maluco. Eu tenho que patrulhar agora, seu lesado. Sai da minha frente. Ai, calma, que droga. Ele manda o meu nome, papai. Esses novatos. Que isso? Seu ignorante. Bullying, papai, contra novato. Esse, com certeza, vai ser um pé no saco. Sim, filho. Tá bem, filho, mas eu gostei muito do nosso dia como policiais. Vamos agora invadir a favela e derrotar um monte de inimigos. Ah, filho, depois de um dia como policiais, a gente tá livre agora. Depois de um dia livre, papai, tem que ficar com ela na mão. Encheu o saco. Corre, corre. Olha lá, autoridade aqui, policiais. Filho, autoridade. Como é bom usar o poder. Com grandes poderes vem grandes responsabilidades. E hoje nós provamos o veneno de ser um policial. Obrigado a todos, até a próxima e tchau. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money